Quem, quando criança, nunca sonhou ou brincou de procurar aquele baú do tesouro perdido? A reportagem que você vai ver agora conta uma história parecida, do encontro de um tesouro histórico, num local. O quê? Aqui dentro do portão, essas moedas todas? Quem que escondeu ali? Deixa eu ver. Quando começaram as obras em sua residência, seu Nereu nunca imaginou que daria tanto o que falar. Ele comprou a casa há 16 anos e, neste ano, resolveu dar uma melhorada na fachada. E foi aí que a história ficou bem interessante. Uma troca de portão, no mínimo curiosa, aqui no bairro São Cristóvão. Esse portão aqui foi substituído por aquele novo, numa reforma que está sendo feita nessa casa. E dentro do portão antigo, meus amigos, foi encontrado um contrapeso diferente. Estamos nos referindo. A esses 80 quilos de moedas, de 5 e 10 cruzeiros. Foi uma surpresa, porque a gente não esperava, né? Geralmente nesse tipo de portão aí ou tem restos de metal, ou chumbo, ou, ou areia, algum peso assim, mas moeda nunca tinha visto. A situação causou surpresa, até para quem é especialista no assunto portões. Bruno trabalha com esquadria há mais de 12 anos. E diz nunca ter visto algo assim. Igual esse eu não, não tinha visto mesmo, nunca vi porque, né? Utilizar moeda, por mais que não vale mais, né? Mas era moeda que de, de coleção, talvez, coisa assim, né? A gente já encontrou de tudo, já encontramos vidro no, nos portões, já encontramos propriamente pedra mesmo, o resto de concreto, várias coisas, né? Mas moeda não, nunca tinha visto não, né? A gente utiliza normalmente, né? Uh, pó de ferro, né? para estar tá utilizando para dar bastante peso. E também usa a sobra de chapa, né? Todo que for a parte mais pesada e mais pequena, as sobra dos perfis da furação, né? Que a gente fura com as estampadeiras, né? A sobra a gente utiliza para dar o contrapeso para poder erguer o portão. né? Esse níquel todo, agora sem validade em termos econômicos, foi fabricado em 1991 e saiu de cena no Brasil com a entrada do Plano Real em 1994. Por esse motivo. O dono da casa acredita que essa seja a principal justificativa para o ato. Provavelmente, foi na, acho que foi na troca do, do, do cruzeiro para o Real. Essas moedas foram descartadas pelo, por, pelo banco ou por alguém que tinha essas moedas né? e jogaram aí dentro para fazer o peso do, do portão. O início dos anos 90 foi uma época difícil para a economia brasileira, que chegou a registrar 2.700% de inflação em 1993. A quantidade de moedas que foram achadas, possivelmente um lanche de algum banco, tipo de coisa e a quantidade, ainda mais o ano. remete muito também a questão da inflação, que é uma uma situação que era hoje não é hoje é mais controlado, mas na década de 90 era um descontro... ah, final da década de 80, início da década de 90, o Brasil vivia um processo de hiperinflação gigante. Então moedas que valiam num dia valia X no final do dia já valia menos X, ou seja, era muito rápido a desvalorização monetária. O presidente do Conselho Regional de Museologia avalia que vivemos em um cenário totalmente diferente daquela época, em termos econômicos, em que o virtual tomou conta do mercado. A evolução do processo monetário é tão grande que hoje as pessoas usam. Mais dinheiro virtual, que é a questão do cartão de crédito, cartão de débito, transferências eletrônicas, do que o dinheiro, o dinheiro vivo, no caso, né? que a gente diz ter o dinheiro em mão para fazer compra, tipo de coisa. Então, hoje, o mundo evoluiu nesse processo, e quando você encontra uma quantidade de moedas guardadas desse nível, ainda mais nesse processo, é uma, uma realidade hoje. Até mesmo porque são moedas que não estão mais em uso corrente. Então. Possivelmente grande parte dessas moedas, essas são descartadas. Então é um achado interessante.